Pessoal, estou aqui, vamos pregar a palavra do Senhor agora. Fortíssimo para todos. Esperem aí. Peguei! Agora vai. Bom, vamos começar. Não. A palavra do Senhor. Deus anuncia a ruína dos egípcios. Então falou o Senhor a Moisés, dizendo: fala aos filhos de Israel que voltem, que campanhem diante Jogar, agora vai. de Me desculpe pelo barulho, mas tá muito poderoso aqui. Deus levanta você, Deus vai guiar todos vocês, Deus vai abençoe cada um que está vendo esse vídeo e Deus vai transformar o seu caminho, não vai deixar nada te abalar. Tudo na sua vida vai ser transformado. Tchau, tchau, pessoal, pela palavra.